Bora mostrar a tabela final da qualificação para sprint do Grande Prêmio do Azerbaijão dos titulares. Na última fila larga o Lewis Hamilton da Ferrari e Oscar Piastri da McLaren. Na 10ª fila larga o Joe Russell da Mercedes e Lance Stroll da Aston Martin. Na 9ª fila larga o Pierre Gasly da Alpine e Zayn Malone da BMW. Na 8ª fila larga o líder Oliver Behrman, que pode ser campeão nessa sprint mesmo, e Alexander Albon da Williams. Na 7ª fila larga o Carlos Sainz, que é o único que pode adiar título do Behrman, e Nicolas Latifi da BMW. Na 6ª fila larga o Esteban Ocon da Haas e Lando Norris da McLaren. Na 5ª fila larga o Charles Leclerc da Ferrari e Franco Colapinto da Alpine. Na 4ª fila larga o Kimi Antonelli da Mercedes e Max Verstappen da Red Bull. Na 3ª fila larga o Gabriel Bortoleto da Kik Sauber e Liam Lawson da Red Bull. Na 2ª fila larga o Fernando Alonso da Aston Martin e Isaac Adjar da Racing Bulls. Na 1ª fila larga o Nico Hülkenberg da Kik Sauber e o pole position para essa sprint é do Yuki Tsunoda da Racing Bulls. Vamos para sprint a partir de agora. Pode ser nessa sprint que o Behrman pode ser campeão. Não saem daí.
Bora mostrar a tabela final da sprint do Grande Prêmio do Azerbaijão dos titulares. Na primeira posição ficou Yuki Tsunoda, da Racing Bulls. Na segunda posição ficou Isaac Adjar, da Racing Bulls. Na terceira posição ficou Nico Hülkenberg, da Kik Sauber. Na quarta posição ficou Kimi Antonelli, da Mercedes. Na quinta posição ficou Gabriel Bortoleto, da Kik Sauber. Na sexta posição ficou Max Verstappen, da Red Bull, com a volta mais rápida. Na sétima posição ficou Pierre Gasly, da Alpine. Na oitava posição ficou Carlos Sainz, da Williams. Na nona posição ficou Fernando Alonso, da Aston Martin. Na décima posição ficou Franco Colapinto, da Alpine. Na 11ª posição ficou Nicolas Latifi, da BMW. Na 12ª posição ficou Alexander Albon, da Williams. Na 13ª posição ficou Lando Norris, da McLaren. Na 14ª posição ficou Charles Leclerc, da Ferrari. Na 15ª posição ficou Oliver Behrman, da Haas. Na 16ª posição ficou George Russell, da Mercedes. Na 17ª posição ficou Liam Lawson, da Red Bull. Na 18ª posição ficou Lance Stroll, da Aston Martin. Na 19ª posição ficou Zayn Maloney, da BMW. Na 20ª posição ficou Lewis Hamilton, da Ferrari. Na penúltima posição ficou Oscar Piastri, da McLaren. E na última posição ficou Esteban Ocon, da Haas. No campeonato de pilotos está dessa forma. Esse é o cenário mais provável de acontecer. O Sainz precisa ser pole para a corrida se ele quiser levar para a última etapa, porque ele irá ganhar 4 pontos. Se ele não fizer pole, mas vencer com volta mais rápida, não vai adiantar, porque vai chegar aos 308,9 pontos. Essa é a única probabilidade de acontecer para continuar a disputa na última corrida. E bora na ordem. Oliver Behrman, Carlos Sainz, Zayn Maloney, Kimi Antonelli, Esteban Ocon, Lando Norris, Fernando Alonso, Lewis Hamilton, Yuki Tsunoda, Isaac Hager, Lance Stroll, Nico Hülkenberg, Pierre Gasly, Gabriel Bortoleto, Alexander Albon, Nicolas Latifi, Oscar Piastri, Max Verstappen, George Russell, Franco Colapinto, Charles Leclerc, Liam Lawson e o Jack Dohan é o último colocado no campeonato. No campeonato de construtores está dessa forma. Na primeira posição é da campeã do campeonato de construtores geral, da Haas com 573 pontos. Na segunda posição é da Williams com 508 pontos. Na terceira posição é da Aston Martin com 505 pontos. Na quarta posição é da Racing Bulls com 504 pontos. Na quinta posição é da Alpine com 492 pontos. Na sexta posição é da Kik Sauber com 484 pontos. Na sétima posição é da BMW com 481 pontos. Na oitava posição é da McLaren com 450 pontos. Na nona posição é da Mercedes com 431 pontos. Na penúltima posição é da Ferrari com 411 pontos. E na última posição é da Red Bull com 281 pontos. O campeonato ainda está em aberto, mas tem muitas chances do Behrman ser campeão após a qualificação, se Sainz não for pole. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Amanhã teremos a corrida decisiva do Grande Prêmio do Azerbaijão, onde vai terminar a temporada dos titulares. E a tabela já estará completa. Até amanhã. Tchau, pessoal.